Gran Mesa. Jamie! Oi! Oi! Você tem que ler isso. Acredita que ele me mandou essa mensagem de texto? No meio da aula de química. E aí, você vai fazer? Não. Talvez. Mas e você? Você e o Danny vão aprontar o quê para o aniversário de um ano? Acho que ele vai me convidar para jantar, mas eu ainda não sei. Então é isso que você está querendo? E aí, já está indo para casa? Não, eu ainda vou me despedir da senhora Cole. Oh, que gracinha. E eu te vejo depois do treino, tá? Tá bom. Tchau. Tchau. Você tem sorte. Eu sei. Parabéns, senhora Cohen. É uma menina. Ai. Jamie, estava esperando ver você antes de ir embora. Isso é para a senhora. Ah, não precisava se incomodar. É só uma coisinha para o bebê. Para retribuir a sua ajuda este ano. Olha, Jamie, você vai se sair bem. Suas notas são excelentes. E se continuar estudando muito, vai conseguir entrar na faculdade que quiser. Até em Whittendale? Até em Whittendale. Mas e essa nova professora? Ah, a senhorita Madison, não se preocupe, soube que ela é ótima. Você vai gostar dela. Nossa escola sempre teve orgulho de nossas atividades extracurriculares. Música, teatro. Mas a menina dos nossos olhos é o nosso time de beisebol. Nós vencemos o campeonato estadual 8 anos seguidos. Uau! Mesmo assim, não quer dizer que esses garotos recebam um tratamento especial. Todos precisam manter a média para passar. Senão eles são cortados do time. Então, eu vou mandar sua lista de chamada por e-mail até o final do dia. Mais alguma dúvida? Não, acho que não. Oi, pai. Oi, Jamie. Oi, meu bem. Como foi na escola? Tudo bem. E a entrevista de emprego do papai? Não, muito bem. Pode me fazer um favor e organizar o jantar para ele? Eu tenho que trabalhar. Então isso quer dizer que eu vou continuar sem celular por um bom tempo? Ah, Jamie. Sabe que não gostamos de ter que fazer isso. Eu sei, temos que cortar as despesas. Que é isso? Minha inscrição para o Whittendale. Jamie, vou te dizer uma coisa. Seu pai e eu tivemos que pegar uma parte da poupança da faculdade para pagar a casa. Os impostos estavam 6 meses atrasados e estavam ameaçando tomar a casa. Eu não acredito. Jamie, eu sinto muito. Estou fazendo tudo o que posso com os 2 empregos e com seu pai desempregado. E por causa disso eu não vou mais poder ir para a faculdade? Não. Não, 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 não. Eu te prometo. Vamos recuperar o dinheiro. Me diz como, mãe. Aonde você vai? Para a casa do Danny. Sabe que eu não tô pronta. Eu sei. Mas você vai ter que prometer que quando estiver pronta, vai ser comigo.
Eu prometo. Tá bom. Não dá pra bater na porta? Não preciso bater na minha própria casa. Vocês dois não deveriam estar estudando? Cada um na sua casa? Te vejo amanhã. Tá. Boa noite, senhora Campbell. Boa noite, Jamie. É a terceira vez que ela aparece aqui esta semana. Olha, talvez você devesse pensar em esfriar um pouco as coisas com ela. Vocês despediram o pai dela e agora eu tenho que terminar o meu namoro? Seu pai não teve escolha. Tínhamos que cortar custos. Danny, olha pra mim. Seu pai e eu sempre quisemos que você fosse para Stanford. Mas você não vai entrar em nenhuma faculdade decente se passar todos os dias jogando beisebol e tomando conta da Jamie. Não vai. Tem que melhorar suas notas. E precisa se focar apenas nisso. Tá bom? Tá. Sua mãe verdadeira não te quis. Isso é mentira. Não é, não. Não fala isso, mamãe. Não sou sua mãe. Sua mãe tá morta. Não, para, morta. Para. Quem ia querer uma filha horrorosa feito você? Cala a boca! Oi, tudo bem? Olá. Eu acho que eu nunca mais vou matar a aula. Para! O quê? Brincadeirinha. E aí? Como é que beleza, você tá? Cara? Beleza? Oi. Bom dia, pessoal. Eu sou a senhorita Madison, substituta da senhora Cohen pelo resto do ano. Não é minha intenção vir aqui e mudar a matéria dela, mas pegar de onde ela parou. Então, eu andei olhando alguns trabalhos seus sobre o significado e impacto de suas citações literárias preferidas. Tenho que dizer que eu fiquei intrigada com algumas delas. Uma foi de Trent Davis. Romeu, Romeu, por que és tu, Romeu? Oi, Romeu. E aí, gata? E de Jamie Hall, o amor nunca reivindica, ele sempre dá. Jamie, quem é? Oh... Isso é Gandhi, se não me engano. Não é uma citação literária, mas é linda, do mesmo jeito. Que tal... Aquele que o amor não toca, anda na escuridão. O Simpósio de Platão é um dos meus favoritos. Agora, antes que todos comecem a resmungar por que acabaram com uma professora tão malvada... Essa prova surpresa foi a senhora Cohen que preparou antes de sair de licença. Só estou seguindo o programa dela. Além disso, devem saber essa matéria. É bem fácil, eu acho. Pega uma e passa o resto, por favor. Até amanhã. Obrigada. Vamos nessa, então. Vem. Vamos indo, pessoal. Obrigada. Danny, você tem um minutinho? Claro. Eu estive falando com a diretora e ela me disse que para você continuar no time, com certeza terá que manter a média. Como isso está funcionando para você? Nada bem. Uhum. Bom, o time precisa de um capitão. E eu quero te ajudar a sair do tormento da escola. E te ajudar a conseguir ser o que você quer ser de verdade. Então, por que não fala comigo depois da aula? Eu prometo que não vai demorar. Tá, pode ser.
Essa prova foi ridícula. Muito bem. O que é uma forma de conflito? A, homem versus homem. B, homem versus ele mesmo. C, as duas anteriores. A. Bom, deixa eu reformular a pergunta. Você tem namorada? Eu tenho. Tá bom, então, digamos que você conheceu outra garota e ela balançou as estruturas. Mas você ama sua namorada. Então, o que acontece dentro de você? Um conflito. Exatamente. O homem versus ele mesmo. Ah, é. Esta prova está muito, muito melhor agora. É? Sabia que você é a primeira professora que me dá uma segunda chance? Você é bem legal. Obrigada, Danny. Isso significa muito pra mim. Tá. A gente se vê. Tá, é claro. Ei, eu estou livre depois da aula na quinta, se precisar de mais ajuda. As provas estão chegando. Ah, na verdade, nessa quinta é meu aniversário de um ano de namoro. Oh, tá, então já está ocupado. Que tal isso? Por que você não me dá o número do seu celular? E eu posso te ajudar com o seu trabalho, sabe, achar um tópico. Tá, tudo bem. Obrigado. De nada. Prontinho. Eu já volto com o chá de vocês. Alô? Lauren, sou eu. Oi, Phil. Ele tá muito mal? Bem mal. Olha, agora eu não posso fazer nada, mas eu cuido disso no meu intervalo. Tudo bem. Obrigada. Estrelas. Alô? Jamie, seu pai tá em casa? Não, por quê? Bom, o Phil ligou e seu pai estava no bar falando mal do Sr. Campbell. Phil quis ajudar, mas ele saiu de lá no estado péssimo. Eu tenho medo de que ele tenha ido na casa dos Campbell. Tá bom, eu vou atrás dele. Celular pré-pago. Que tal um tema de beisebol pro seu trabalho? Mandando pro Danny. Que tal um tema de beisebol pro seu trabalho? Posso... Posso fazer isso? Por que não? Com a minha ajuda, é claro. Fechado. Fechado. Fecha a porta! Mas o que é isso? O lobo mau veio soprar e derrubar sua casa. Tenho que ir. Faz o que aqui? Você está em casa? É claro que estou em casa. Só quero conversar. Pode falar. Eu estava lá com você desde o início, Brad. Dei 18 anos da minha vida. 18. E pra quê? Pra nada. Você sabe alguma coisa sobre lealdade? Pai, vamos. Tá na hora de ir pra casa, Steven. Pra quê?
Pra minha casa? Pra casa que eu vou perder porque os 18 anos que eu trabalhei pra você não tiveram nenhum valor? Gwen, por favor, chama a polícia. Não, por favor, eu vou levar ele pra casa agora, tá bom? Pai, vem, vem. Vamos embora. 18 anos e olha pra você. Como quer ser contratado? Não precisa deixar ele mais arrasado do que ele já tá. Pai, vamos. Você é a primeira professora que me dá uma segunda chance. Você é bem legal. A maioria de vocês foi muito bem. Impressionante. Ah, senhorita Madison. Diga. Eu estava pensando. Essa foi a primeira vez que eu tirei uma nota C em qualquer matéria. E eu tenho que ter uma boa nota para conseguir uma bolsa em Whittendale. Whittendale? Uau, impressionante. Meu pai está desempregado há mais de um ano. Enfim, eu não quero nenhum tipo de tratamento especial. Eu só quero saber o que posso fazer. Posso melhorar minha nota de alguma forma? Será que tem alguma coisa que eu não entendi no trabalho? De jeito nenhum. Na verdade, você entendeu perfeitamente o trabalho. Sabe, este foi o problema. Não havia nada de pessoal no trabalho. Nada me mostrou o que a Jamie Hall tinha escrito. Ah, eu não percebi. Meus professores sempre pediram muitas referências e notas de rodapé. Bom, eu não sou como esses professores. Também não sou uma professora malvada. Então, vamos fazer o seguinte. Que tal você fazer outro trabalho até amanhã? O mesmo tópico, apenas injete mais personalidade. E aí sim eu aceito. Até amanhã? Sim. Tem problema? Não, é só que eu tinha combinado uma coisa importante. Mais que a bolsa na faculdade? Eu vou cancelar. Boa, garota. Até amanhã. Aquele jogo foi demais, hein? E a gente vai ganhar o próximo, né? Oi? E aí? Tudo pronto pra hoje à noite? Na verdade, eu não posso sair. Mas como assim? Faz tempo que a gente planeja isso. É nosso aniversário. Eu sei. É que eu tenho que refazer meu trabalho. Foi só um C. Mas vale 10% da minha nota final. Olha, eu não tenho a sua sorte. Meus pais não têm dinheiro pra me mandar pra faculdade. E eu preciso muito de uma bolsa. Ah, então é culpa do meu pai de novo, né? Não, não foi isso que eu disse. Eu tenho que ir. Toma. Feliz aniversário pra você. Oi! Que pena que perderam hoje. Você tá bem? Eu sei que o treinador Brown adora sair por aí dando bronca em todo mundo. É, pois é. Principalmente no capitão do time. Bom,
Pelo menos você tem seu aniversário para comemorar. Eu teria, mas Jamie cancelou o encontro. Oh, é mesmo. Desculpa, eu achei que devia dar uma chance dela refazer o trabalho. Não, não, beleza. Tem outra coisa para fazer? Eu ia na casa do Trent. Bom, se estiver interessado, tenho certeza que posso te deixar mais alegre. Ah, é? Como? É só você entrar aqui que eu te mostro. Assim não vai dar mais. Eu não posso ficar segurando a barra enquanto você sai por aí sentindo pena de si mesmo, bebendo e aumentando a dívida do cartão. O que você quer que eu faça? Eu tenho 18 anos de experiência em engenharia. Eu não vou jogar isso pela janela. Talvez seja esse o problema, você sair por aí usando sua competência para satisfazer seu ego. Minha competência não é só para isso. Mas nós temos que pagar a casa. Eu tenho confiança, tenho saído todo dia para procurar emprego. Todo dia você anda bebendo. Algo que você não entende é que sempre tem a tentação. Que lugar é esse? Exatamente o que você acha que é. Uma espelunca em Chinatown. É importante? Não. Não é nada. Que bom. Então, eu descobri que a melhor cura para qualquer coisa é cerveja. E glutamato monossódico. Tem certeza que tudo bem? É só uma cerveja. Eu não conto se você não contar. Então, e aí? Quais eram seus planos hoje com a Jamie? Vocês iam jantar e fazer sexo no banco de trás? Que foi? Eu sei o que é ser adolescente. Não dá pra fazer aquilo direito morando com os pais. É, pois é. Mas, mesmo assim, é melhor que não fazer. Oh. Alô? Oi, Heather. É a Jamie. Você sabe onde o Danny está? Ah, era pra ele vir até a casa do Trent depois do jogo. E aí, o Danny apareceu? Não, eu não vi. Acho que ele não veio. Que estranho. Olha, se ele aparecer... Você pode pedir pra ele me ligar? Tá, eu falo pra ele. Tá, obrigada. Prontinho, Danny. Toma, se você precisar de reforço escolar... Este é o meu endereço. Minha porta está sempre aberta. Obrigado. Uhum. Acho que eu devo ter esquecido meu celular lá dentro. Eu vou pegar. Uhum. Garotinha feia. Tudo bem? Eu só preciso pegar uma coisa aqui. Acho que é melhor eu voltar pro meu carro agora. Oi. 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 Eu te liguei ontem à noite. Onde estava? Eu dei uma passada no Trent depois do jogo. E aí, Danny? E aí, cara? Escuta, vocês vão na festa hoje? Eu não sei. Onde é que vai ser? Na casa do Gil. Os pais dele vão passar o fim de semana fora. Legal. Eu vou lá. E você, Jamie? Eu acho que não, porque ela tem que estudar, não é? Não. Vou sim. Show. Vai ser a festa. Tchau, meu amor. Até mais.
Danny! Oi! E aí, gente? Beleza? Beleza. Roselaw Place, 55. Você veio? É, eu disse que vi. Olha, me desculpa pelo nosso aniversário. E eu quero te recompensar. Vem aqui. Para. Eu falei pra parar. Beleza. Você entende de carro? Enviando para o Danny. Você entende de carro? Claro. Pode me ajudar com o meu? Chego em 10 minutos. Oi. Oi. Sabe onde o Danny está? Não, por quê? Tudo bem com vocês? Eu não sei. Seguinte, quando o problema tem a ver com um namorado, o melhor jeito de esquecer é se divertindo um pouco. Saúde, amiga. Ah, o que será? Deixa eu ver. Ah, deixa eu ver o contato da bateria. Ver o quê? Esse aqui, ó, é o polo negativo da bateria. Uhum. O cabo tá solto. Pronto. Ah. Ah, não. Você sujou suas mãos. Ah, é. Ah. Mas não foi nada. Olha só, vem. Vamos entrar pra você lavar essas mãos. Bom, o filme que eu ia ver já começou mesmo, então é o mínimo que eu posso fazer. Vem. Tá legal. O seu carro, ele dá muito trabalho? Bom, meu carro tem 10 anos. O que você acha? Dá a mão. Se você precisar de um bom mecânico, tem a oficina do Dino e do Tony. Uhum. Ele só aceita dinheiro, mas faz um bom trabalho. É tipo um desmanche? É mais ou menos isso. Uhum. Eu não sei se isso está adiantando. O que você acha? Desculpa, eu não sei o que me deu. Não, não, tudo bem. Tem 18 anos, você pode fazer o que quiser. E com quem você quiser. Ah.
ok? Onde você estava? Jamie, o que é isso? É 1 hora da manhã, o que está fazendo aqui? E por que está chegando em casa agora? Você bebeu? Não vem querer mudar de assunto. Eu sei que estava com alguém essa noite. Eu estava... Quem é ela? Eu não estava com ninguém. Mentira! Estava com ela na noite que disse que estava com o Trent? Me conta, Danny. Me fala, quem é ela? O que está acontecendo aqui? Você tá bêbada? Por que não conta logo pra mim? Danny, entra em casa e chama um táxi pra ela, por favor, vai. Tem ideia da irresponsabilidade? Jamie, aonde você vai? Jamie, não pode dirigir Jamie. Assim! Jamie! Você não vai com ela, não vai! Jamie, não! Espera! Jamie, não! Você não pode sair dirigindo! Jamie, não dirige! Tudo bem, tá legal, obrigada, Gwen. Jamie. Onde você estava? Eu estava morta de preocupação. Eu estava numa festa. Eu estava no telefone com a mãe do Danny. Ela disse que você está bêbada. Só tomei um drink. Um? Jamie, você tem 18 anos. Não devia beber. Você estava dirigindo. O que deu em você? Para, mãe. Por que não me deixa sozinha, como sempre faz? Hoje vamos começar a revisão de preparação para a prova do meio do bimestre. Mike, pare de falar. Tá bom, tá bom. Temos muito o que revisar, gente. Vamos começar. Não acredito que ela me deu um C. Eu fiz exatamente o que ela pediu. Eu reescrevi o trabalho inteiro. Parece que ela tem alguma coisa contra mim. Já tentou falar com ela de novo? Olha, é o Danny. Vai falar com ele? Não. Vocês se viram depois da festa? É claro que liguei não. O fim de semana inteiro, mas ele não atendeu. Tem certeza que ele tá te traindo? Ele não tá só te dando um gelo? Heather, ele mentiu pra mim. Por que faria isso se não tivesse nada pra esconder? Eu vou passar numa cafeteria no caminho de casa. Você quer vir? Vai falar? Não, peraí, lá. Talvez depois. Tá bom. Talvez fria a cabeça. Não é possível. Você acredita que o treinador Brown ameaçou me tirar do time? Ah, não se preocupe. Com certeza ele só está dando uma dura para que você melhore as suas notas. E com a minha ajuda, isso já está acontecendo. Mas será que vai ser suficiente? Todas as notas A, com certeza, são suficientes. Adicione a nota do meio do bimestre e com certeza você vai passar direto. E você se safa dessa. Para você continuar no time, tem que manter a média. Por que não fala comigo depois da aula? Se eu não for aceito em Stanford, os meus pais vão ficar muito decepcionados. E você quer ir? Claro, quero. Lá deve ser muito bom. Mas eu não sei se vai rolar. O meu pai sempre teve muito sucesso em tudo que ele fez na vida. Eu acho que ele espera que eu seja igual. Às vezes as mães e os pais podem... nos levar a fazer coisas que sentimos que temos que fazer. Seus pais também eram assim? Não conheci meus pais. Eu tive uma mãe adotiva. Ela era uma coisa. Foi a única mãe que eu conheci.
Pena que... Pena que ela morreu tão de repente. De um jeito horrível. Morrer pelas próprias mãos. O que você fez? Ela se matou? Uhum. Overdose de insulina. Ela era diabética e eles concluíram que ela cometeu um erro. Cometeu um erro terrível. Obrigado por estudar comigo ontem à noite. Pra quem é a mensagem? Ah, é pro Trent. O quê? Nada. Acho que eu tô só um pouco estressada com a escola. A senhorita Madison, por alguma razão, ela pega muito no meu pé. Como assim? Ela me dá notas ruins quando eu sei que meu trabalho é bom. Quer dizer, por que ela faz isso? É. Como é que eu vou saber? Valeu, eu tenho que ir. Espera, Danny. Podemos conversar? Desculpa, eu tenho que fazer umas outras coisas. Tipo o quê? Só umas coisas aí pra minha mãe. A gente se fala, tá? Mas eu acabei de te ver na aula. Você vai reprovar a Jamie de propósito? O que ela te contou? Nada. Eu só tô perguntando. Bobinho. Ela tá sendo paranoica. Caramba. Oh, peraí. Eu não vou deixar ela contar pra ninguém. Eu tenho que ir.
por favor, espera. Ei, Jamie, Jamie, por favor. Como teve coragem? Não é o que parece. Tá falando sério? Eu sei o que eu vi, Danny. Olha, você está exagerando. Você está transando com a professora. Jamie, escuta. Você sabe como meu pai é e as coisas que ele faz. Se ele descobrir isso, ele me mata. Ele pode até me deserdar. A senhorita Madison vai me reprovar em literatura enquanto vocês dois têm um caso. E eu ainda tenho que proteger você. Jamie, eu não queria que fosse assim. Mas é assim. Espera. Eu vou resolver isso, eu prometo. Mas, por favor, não conta nada, tá? Jamie. Tá tudo bem aí? Tudo bem? Tá. Tá, senhora Hall, tá tudo bem, sim. Jamie. O que aconteceu entre vocês? Ele já não disse? Tá tudo bem. Não parece tudo bem pra mim. Olha, desculpa por estar ocupada com tudo o que está acontecendo, mas quero ajudar. Tá tudo bem, tá, mãe? A gente tá bem? Tô com saudade. Por favor, me liga assim que puder. Por que você está me ignorando? Minutinho. Eu dei mais uma olhada no trabalho que você refez pra mim e, embora eu não faça muito isso, tenho que admitir que eu cometi um erro. Ah? Se acha que é assim que vai se safar do que você tá fazendo? Errou. O quê? Foi a investigação. Você pegou ele no flagra? Não. Não, eu não peguei. Viu? Eu te falei. O Danny não é o tipo de cara que brinca. Eu tenho que ir. Eu não queria dizer nada, mas o comportamento da Jamie tem sido meio desrespeitoso ultimamente. Como assim? Bom, ela ficou agressiva outro dia, quando eu dei uma nota ruim num dos trabalhos dela. Ela teve uma explosão de raiva. Quer que eu fale com ela? Não, não, não. Tá tudo sob controle. Eu só achei melhor contar pra você. Ela tá passando por muitos problemas de família e... Eu só queria dar apoio e encorajar. É uma de nossas melhores alunas. Com certeza ela é. Bom, me avisa se precisar de algo. Eu aviso. Está fazendo bom trabalho, Molly. Oh. Continue assim. Obrigada, senhora Jenkins. Jamie. Como vai? A senhorita Madison me deu um A. Ela ia fazer eu repetir de propósito. Eu sinto muito. De verdade. Obrigado por não ter contado. E eu vou terminar com ela. Hoje.
É sério? É sério. Meus pais vão sair mais tarde. Pode ir até a minha casa e a gente conversa. Tudo bem, eu vou. Que ele ainda me quer. Olha só pra você. Quem ia querer uma horrorosa que nem você? Feia. Feia. Perturbada. Perturbada. Eu vou dar uma saída, tá? Espere, espere um pouco aí. Aonde você vai? Eu vou encontrar com a Jamie. Daqui a 2 semanas são as provas finais. Tem que estudar. Eu só tenho que resolver uma coisa, tá legal? Eu já volto. Você tem que resolver o quê? Coisa minha. Danny, tá indo terminar com a Jamie. Belo lugar. Escuro, afastado. O que estava pensando? No banco de trás? Não, não, peraí. O que foi? Eu não gosto do jeito que você está tratando a Jamie. Eu dei A pra ela. E ela ainda está reclamando? Não, ela não reclama. Não tem nada a ver com isso, Molly. Não tem nada a ver com isso. É que eu não posso... Não dá, eu... Eu não quero mais. Espera, ela anda falando com você, não anda? Ela tá tentando te assustar. Não precisa se preocupar. Ela não vai contar pra ninguém. Ela não tem provas. E, além disso, a gente nega tudo. Não, chega. Eu tenho que ir. Aonde você vai? Eu vou falar com a Jamie. Por quê? Porque ela está sozinha, Molly. E o que ela vai fazer por você? Nós dois sabemos que ela não vai se entregar para você. Chega, não. Mas você sabe que me quer. Eu não quero. Para, para. Eu não quero mais você. Tá decidido. Que sim. Para, Molly. Você é perturbada.
Universidade de Whittendale. Inscrições. Danny. Ai. Oi, amor. O que está fazendo aqui fora? Nada. Eu achei que tinha ouvido alguma coisa. Era só eu. Está bem? Tô. Está assustada? É. Vamos entrar. Nossa, está muito frio e você desse jeito. É que estava frio aqui fora. Ah, que... Olha, foi meu pai. Não se diz quente, né? Quase no fim, mas pode me vender o ingresso para o filme das 8 horas? Claro. Obrigada. Danny, você quer comer o quê? Não entre. Danny. Meu amor, eu estou... Oficina Gino e Tony. Você chegou ao seu destino. Oficina Gino e Tony. Oi. Oi, pois não? Vem cá, consegue consertar isso? Como aconteceu? No shopping, comprando sapatos novos? E importa como isso aconteceu? Calma, não sou seu marido, dona. Tá legal. Tem mais alguém aqui com quem eu possa falar? Alguém mais qualificado? Ei, sou qualificada, como todos. Carla, vai calibrar os pneus. Tá. Posso ajudar? Pode consertar isso depressa. Tem sangue aqui. Quê? O que aconteceu? Não. Não, eu bati num servo. Pode consertar depressa? Serviço expresso custa mais caro. Eu te dou o que quiser, se você garantir sua discrição. Não preciso de recibo. Discrição custa mais caro ainda. Quanto custa? Adolescente, 18 anos, não voltou para casa ontem. Nossa, que novidade. O nome dele é Danny Campbell. O nome do pai é Brad Campbell. E parece que é amigão do peito do prefeito. O que acha? Eles ligaram e mandaram a gente cuidar disso agora. Tá bom, o garotinho rico tem que estar em casa pro jantar. É. Rastrearam o celular dele? Há 20 minutos. Beleza, vamos lá. Beleza, eu dirijo.
Oi, eu, Danny. Deixa uma mensagem que eu te ligo de volta. Quanto tempo até se livrar da grade velha? O caminhão passa na segunda-feira. E depois, o que acontece? Vai ser levada para o depósito em Fontana e desaparece para sempre. É melhor mesmo. Por $2.000? Fica fria. Seu segredinho está seguro comigo. O seu também. Mensagem mandada para um número não identificado às 19h21. Fantástico. Diz aqui, me encontre no Parque Bell. A Rua dos Amantes. É. Certo. É a Peters. Queremos uma equipe no Parque Bell. Vamos lá? Tá. Muito obrigado. Fizeram um esforço para esconder nem ele, nem o carro. Parece que estavam com pressa para sair daqui. O que a perícia disse? Não muita coisa, na verdade. Mas quem fez isso é um desgraçado doente. Olha só para esse garoto. Quer que eu ligue para a família dele? Não. Eu ligo. Não acredito. Tá, nós já vamos para aí. Obrigado. Terminei a lição de casa. O que foi? Filha, senta aí. Era o detetive Allen, da polícia. Eles estão na casa do Danny. Na casa do Danny? Por quê? Eles não têm todos os detalhes ainda, mas pediram pra gente ir na delegacia. Mãe, conta logo o que aconteceu. Meu bem. O Danny morreu. O quê? Acharam o corpo dele no parque. O que você fez com ele? Como é que é? Danny disse que ia falar com você ontem. Você estava bêbada. O que é que foi? Estava com tanta raiva porque ele ia terminar com você que o atropelou com o seu carro. Foi isso? Foi assim que você criou sua filha? Por que não estou surpreso? Ei, calma aí. Por favor, por favor. Eu sou o detetive Allen e esta é a detetive Peters. Nós conversamos ao telefone. Uhum. Se não se importam, podem me seguir até a sala? Por favor, sentem-se aqui. Eu vou pedir que alguém traga água. Fiquem aqui só por alguns minutos, está bem? Jamie, quando foi a última vez que viu Danny Campbell? Na escola. Acho que às 3 horas. Falou com ele? Falei. O que ele disse? Disse que ia passar lá em casa, mas ele não apareceu. Só isso? Ele também disse que ia cuidar de uma coisa. Que coisa? Tudo bem, filha, pode falar. Ele disse que ia terminar com a namorada. Achei que você era a namorada dele. Ele estava com outra pessoa. Alguma ideia de quem? Nossa professora. Senhorita Madison. O quê? Tem provas disso, Jamie? Uhum. Ele me disse. E eu vi os dois juntos. Viu onde? Na casa dela. Ah. E vocês dois não sabiam nada disso? Não. Não. Jamie, você mencionou isso para sua família?
Seus pais ou algum funcionário da escola? Não. Por que não? Porque ele não queria. Viatura 365, chegando à residência do Jamie Hall. Me dizendo é uma coisa horrível, sei lá, eu ainda não acredito. Então não havia nada de inadequado no seu relacionamento com Danny Campbell? Ah, é claro que não. Eu nunca faria nada para machucar os meus alunos. Ah, só de pensar em quem fez isso me dá arrepio. Então por que acha que a Jamie Hall fez esta acusação? Eu não sei, ela é uma das minhas melhores alunas. Mas olha, eu vou dizer que ela teve uma mudança de comportamento nas últimas semanas. Que mudança? Ela ficou cada vez mais agressiva. E houve um episódio alguns dias atrás. Continue. Ela tirou nota baixa num trabalho e ela quase me ameaçou, mais ou menos. Ela disse, você não vai se safar dessa. E a senhora chegou a discutir isso com alguém? Sim, eu discuti com a diretora Jenkins. E nós decidimos não fazer nada sobre isso. Achamos que era por causa do estresse, sabe? Problemas em família, o pai dela está desempregado, o Danny. Poderia nos dizer quais eram os problemas dela com o Danny? Oh, eu não sei. Eu com certeza não presto muita atenção aos dramas adolescentes que me rodeiam na escola. Mas eu ouvi por acaso que Jamie estava acusando o Danny de estar com outra pessoa, mas por que seria eu? Ah, quase me esqueci, não, senhorita Madison. Onde esteve na sexta-feira entre 7 e 10 da noite? Sexta, eu fui ao cinema. Ah, é? E o que foi assistir? Assisti Blackberry Winter, na verdade. Eu fui ao Broadway Palace, no centro. Eu adoro aqueles cinemas antigos. E por acaso você não guardou o ingresso, guardou? Eu não sei, eu acho que posso ter guardado. É, Blackberry Winter. É o que diz aqui e a hora tá marcada. É, às 8. É, Blackberry Winter, 8 da noite. Bom, ela tava meio estranha. Quer dizer, o Danny estava se afastando dela, mas ela jurava que existia uma traição por parte dele. E existia? Não. Não que eu saiba. Ela até seguiu ele até em casa um dia. Eu disse pra ela que era loucura. E eu estava certa. Ela disse que não pegou ele com ninguém. Então ela admitiu pra você que não tinha visto ele com ninguém? Sim. Como estava o humor dela naquele dia na escola, quando o Danny morreu? Pelo que eu me lembro, ela estava bem irada. Eu só estou dizendo que eu não engulo o fato dele estar transando com a professora. Bom, é a palavra da Jamie contra a da Molly. Mas sabemos que a Jamie estava com raiva da Molly por causa da nota baixa. Tudo bem. O que temos aqui? Olha, a chave de todo este caso é o celular pré-pago. É. Se a gente descobrir para quem o Danny mandou aquela mensagem, temos o assassino. Vamos começar pela Jamie. Ela é a única com um motivo claro. E a única que não consegue provar onde estava entre 8 e 10 horas na noite do assassinato, certo? Certo. Acha que isso basta? Sim. Eu acho que sim. É. Então vamos? Vamos. Central? Quero um mandado. Localização? Residência dos Hall. Ok. Com licença, temos um mandado de busca. Isso. Não, vocês não podem ir entrando assim para vasculhar minha casa. A Jamie não fez nada. Ela ajudou bastante. Ela contou tudo o que ela sabia. Mãe, o que é isso? Os detetives vieram com um mandado de busca. Por quê? É exatamente o que eu queria saber. Olha, gente, por favor, vamos ficar calmos, tá? Isso faz parte da investigação. Se ela disse a verdade, vamos sair daqui rapidinho. Nos ajudaria bastante se entregasse seu celular. Eu não tenho um. É, isso mesmo. Nós tiramos dela faz alguns meses. Aham. Uhum. Eu vou dar uma olhadinha no carro. Boa Dá ideia. Licença. Eu vou olhar por aqui. Jamie. O quê? Você contou pra gente tudo Mãe, que sabia. Mãe, eu não sei o que tá acontecendo.
Querem saber? Eu vou ligar para o nosso advogado. Peters, olha. Fala, o que tem aí? Isso. Bem aqui. Ken? Quê? Eu quero te mostrar uma coisa. Tá, o que é? Dá uma olhada nisso aqui. Este carro é seu, né, Jamie? É. Parece que tem sangue no para-choque. Eu não sei como isso foi parar aí. Jamie, o que é isso? Que negócio é esse? Bateu em alguma coisa? Não. Ken. Quê? Eu nunca vi isso. Que Jamie, isso? Você comprou um celular? Não, não comprei. Não é meu. Me encontre no Parque Belvo. Para mim é o bastante. Que isso? Separa. Você está preso. Ei, espera aí. Não, o que calma, vocês estão aí, fazendo? O que é isso? Calma. Mãe. Tudo que disser pode ser usado contra você no tribunal. Calma, olha, você Jamie, não pode fazer isso, não. Eu a um advogado. Se não puder pagar a gente vai tirar você de lá. Indicado e pago pelo Estado. Mãe. Confia no papai, querida. Eu prometo. Você vai sair. Jamie. Mãe. Filha. Jamie. Mãe. Jamie. Ótimo. Durma um pouco. Eu te vejo amanhã. Eu não entendo como isso foi acontecer. Como é que aquele sangue foi parar lá? Será que é mesmo? É, tá tudo muito estranho. Olha ali, tá aí. Como ela está? Ela está bem. Vão detê-la esta noite até a audiência de fiança amanhã. E ela vai ficar segura? Vão colocá-la numa cela individual. Ela não vai ficar com os detentos em geral. Dei um jeito nisso. E acha que ela sai amanhã? O promotor tem provas convincentes. O sangue achado no para-choque da Jamie foi identificado como de Danny. Ai, agora. Não poderiam ter colocado lá como fizeram com o celular? Sim. Esses são os argumentos que vou usar amanhã. Junto com o fato dela ser uma aluna exemplar, não tem antecedentes. Acho que é uma boa chance do juiz nos conceder a fiança. Dom, quanto você acha que isso vai custar? Para homicídio culposo, o padrão é 100 mil. Então, vão precisar de 50 mil para a fiança. Tudo bem? Tudo bem. Obrigado, Carl. Desculpe ligar tão tarde. Sem problema. Sabe o que estamos enfrentando. Te vejo de manhã, tá? Te cuida. Muito obrigado. Até mais. O que conseguiu? Meu irmão vai ajudar. Com a ajuda dele, dos meus pais e com aquilo que pudemos pegar no banco, eu acho que conseguimos levantar os 50 mil. Ah, que bom. Hall, de 18 anos, foi presa pela morte por atropelamento e fuga de seu suposto namorado, Danny Campbell. Embora a polícia esteja revelando muito pouco a respeito das acusações, uma audiência de fiança foi marcada para as 11 horas de amanhã. Estaremos aqui, é claro, transmitindo ao vivo para vocês. Eu sou Rick Chambers, ao vivo da escola secundária Litton. Irritante. Parece uma coleira de cachorro. É, bom, de acordo com o Dom, tivemos sorte do juiz ter te soltado. Então, pense que ainda saiu barato. Então eu não posso sair de casa? Nunca mais? Não até o julgamento. Mas pode levar meses. Meu bem, nós estamos fazendo o possível para te tirar dessa. Interrogaram a professora? É, parece que sim. E? Ela tem um álibi. Ela tá mentindo. O Danny me disse que ia falar com ela naquela noite. Foi ela quem o matou. Meu bem, nós acreditamos em você que a polícia não tem provas para suspeitar dela. Verificaram o carro dela? Eu não sei. Bom, deve ter alguma prova nele. Se a polícia não quer procurar, então nós devíamos fazer isso. Thank you.
Muito bem. Senhorita Metzl? Sim, posso ajudar? Eu sou Lauren Hall, mãe da Jamie. Oh! Está aqui para pegar a lição de casa dela? Mais ou menos isso. E como ela está? Nada bem. Ela passou a noite na prisão. É verdade, eu soube disso. Me sinto muito. Senhorita Madison. Alguém quer se safar do assassinato usando minha filha? Sério? E quem faria uma coisa dessas? Eu não sei. Talvez você. Ah, senhora Hall está me ofendendo. A polícia já investigou isso e eu fui completamente inocentada. Ela viu você com o Danny. A senhora é mãe. É claro que vai acreditar nela, mas eu lhe asseguro que ela está inventando tudo isso. Sabe, eu nunca joguei as acusações da Jamie contra ela. Mesmo depois que o Danny me contou os problemas que estavam tendo. Sabe por quê? Porque eu sei o que é o amor. Amor jovem. E isso faz as pessoas dizerem e fazerem coisas malucas. Então era confidente do Danny? Não. Ele procurou alguém para conversar. Ah, e ele teve a sorte de você estar lá. Ou não foi sorte? Senhora Hall, eu tenho uma reunião de professores agora. Então, pode vir buscar a lição de casa dela amanhã. Eu venho. Claro. Oficina Dino e Tony. Oi, você é o Dino? Sou. Será que podia me ajudar? Você recebeu um carro aqui algum dia desta semana? Era um Jeep prata de placa 4DOQ678. Desculpe, mas eu não me lembro. Ah, tem certeza? Uma mulher, cabelo escuro, atraente. Pode ter trazido o carro batido na frente. Já disse que não me lembro. Olha, minha filha vai pra cadeia por um atropelamento que ela não cometeu, a menos que eu prove que não foi ela. E eu tenho certeza de que você tem a prova aqui que eu preciso. Olha, eu não quero a polícia bisbilhotando na minha oficina, tá legal? Como eu disse, eu não me lembro. Oi. Olha, eu conheço a mulher que você falou. Conhece? É, uma mulher magrela, convencida. Veio aqui com uma grade quebrada. E você ainda está com ela? Não está mais aqui. Foi pro Ferro Velho há 3 dias. É verdade? Ela atropelou alguém? Um rapaz. Ah, minha filha está sendo acusada disso. Tem certeza que não pode me ajudar? Não podia procurar a polícia e contar o que você sabe? Se eu falar, eu perco meu emprego. Também tenho filhos.
esteve lá, Steven. Dino, o dono, não quis falar no assunto, mas a funcionária dele me contou tudo. Ela me confirmou que a Molly deixou o carro no sábado de manhã. A grade do carro dela seria a única prova que teríamos, mas foi pro ferro velho há 3 dias. Se não conseguirmos que ela confesse, não podemos fazer nada. Então vamos fazer isso. Fazer o quê? Vamos fazer ela confessar. Olha, se eu confrontá-la, talvez não, ela... Não, não, não quero que você chegue perto daquela mulher e você não pode sair de casa com isso na perna. A polícia ia te pegar em 10 minutos. Quem fez aquilo? Como eu fui burra! Que idiota! Calma, calma. Calma, amor. Como é que você foi dar uma bandeira dessas? O que você foi fazer, idiota? Tá bom, cadê você? Cadê você? Eu tô aqui. Eu tudo bem, acredito. Onde foi que eu errei? Idiota! Idiota! Garotinha feia. Garotinha feia. Feia, feia, feia. Cala feia, a boca! Garotinha feia. Podemos falar com o Brad, sei lá, tentar o emprego de volta. Eu não sei se isso seria uma boa ideia. Mas eu posso tentar. Tudo bem, mesmo assim precisamos de dinheiro. E não temos dinheiro. Temos que pensar numa outra opção. Eu vou pegar mais trabalho. Posso pegar alguns turnos extras e continuar economizando. Isso não vai dar nem pro começo. Temos que arrumar outro jeito. Tem que conversar sobre o seu amigo. Sabe? O Dino, dono daquele desmanche. Por quê? Estamos com a grade. Aquela que você trocou depois de matar o Danny. Não mandaram pro ferro velho, como disseram. Eles guardaram. Isso não é verdade. O Dino entregou pra minha mãe. Ela tá indo pra polícia agora mesmo. Com certeza tem prova naquela grade. Não tem, não. Eu não fiz nada. Por que não? Você limpou tudo? E depois sujou o meu para-choque com sangue? Tudo bem, eu não vou escutar isso. Você tem que sair. Você colocou aquele sangue no meu carro e escondeu o telefone no porta-luvas. Não, eu não fiz isso. Você é maluca. Sai da minha casa. Por que matou ele, Molly? Hã? Quê? Ele ia contar tudo? E você ia ser despedida do seu emprego? Se está com a grade, por que está me dizendo isso? Está tentando me fazer dizer alguma coisa? Você está tentando me enganar ou o quê? O que é isso? Estava. Estava tentando gravar a minha confissão? Sai da minha casa! Ele não gostava de você. Ele te usou como um objeto. Usou você para se satisfazer. Ele me disse o que achava mesmo de você. Ele disse que você era uma velha maluca. Que tinha nojo de você. Quanto tempo você achou que ele ia ficar com você? Olha só pra você. É perturbada. Isso não é verdade. O Danny me desejava. Você acha que só porque é tão bonita e popular que você é melhor do que eu? Quem é que vai querer ficar com a feiosa da Molly? Ele queria ficar comigo. Mas você interferiu e ele não está mais comigo. Sua mimadinha egoísta. Você cortou meu rosto. Perturbadinha agora. Você não gosta disso, né? Quer saber? Não acredito que o Danny tenha cometido um erro tão idiota por causa disso.
Danny teve o que merecia. E agora você... Detetive, que bom que chegou. Ela invadiu a minha casa. Não, para. Ela estava dizendo a verdade. Eu escutei tudo que você disse sobre Danny. Fica calma. A culpa é toda dela. Ela me cortou. Senhorita Metson, calma. Veio... Precisa se acalmar. Por favor, tenha calma. Tá bem? Entendeu? Entendi. Você tá bem? Tá, eu vou chamar. Nem pensa nisso! Nem sabe o que fazer com essa arma. Você quer ver? Jamie, tá tudo bem. Me dá isso. A suspeita de assassinato, Lonnie Madison, foi presa. Bem, temos todas as informações. É. Como é que você está? Tá doendo um pouco, mas... Eu estou tão feliz que você está bem, filha. Lá vem ela. Ok, vamos continuar a posto. Ela já está conosco. Terminando o trabalho. Bom, parece que esta não foi a primeira vez. Ela admitiu um envolvimento com outro aluno no leste, mas o distrito encobriu o caso. Ela conseguiu se mudar para Los Angeles e ainda arrumou um emprego. Ela tinha ficha limpa e conseguiu a vaga. Que tipo de pena ela vai pegar? Homicídio e ataque a um policial, digamos 25 anos fácil. Detetive, eu quero perguntar uma coisa. Claro. Por que demorou tanto tempo para chegar? Meu pai disse que levaria 10 minutos. Eu estava contando com isso. Jamie, da próxima vez que burlar a condicional, faça isso antes do horário do rush. Oh. Vamos embora. Essa é boa. Oi, mãe. Oi. O papai já chegou? Não, mas disse que voltava do trabalho a tempo para o jantar. Ah, a propósito. Recebeu correspondência. E então? Estamos felizes em oferecer a admissão na Universidade de Whittingdale. E satisfeitos em tê-la como nossa nova aluna. Ah, filha, tô tão orgulhosa de você. No dia seguinte em que Molly Madison foi condenada à prisão, perguntamos aos alunos como eles reagiriam se fossem abordados por uma professora sedutora. Isto foi o que John Ludlow, da escola Lytton, nos disse. Bom, se ela fosse igual à senhorita Madison, com certeza eu ia deixá-la abusar de mim. Aquela mulher é demais. Se eu tivesse uma professora assim, não ia matar mais alma. Coisinha fofa. John.